Eu confesso.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós e perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Apresente a Deus os seus pedidos e intenções para esta santa missa. No coração da tua casa, os teus filhos são reais.
proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática é como um homem sem juízo, que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, e os ventos sopraram e deram contra a casa. E a casa caiu, e sua ruína foi completa. Quando Jesus acabou de dizer estas palavras, as multidões ficaram admiradas com seu ensinamento. De fato, ele as ensinava como quem tem autoridade e não como os mestres da lei. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, a Dalila e Débora entendiam-se, os pais, demais pais que participam conosco desta celebração. Adaildo e Denilce são os pais do nosso seminarista José Luiz, que é filósofo aqui no nosso seminário São José. A leitura de hoje do Evangelho vai falar da construção, uma construção que precisa de uma rocha, a construção da casa que se dá sobre a rocha. Esse é o ambiente prudente, é o ambiente sensato para se erguer uma casa, um lar, uma família. É exatamente sobre a rocha. E o nome dessa rocha é amor. Quando é construída sobre a rocha amor, esta casa não irá. Ela permanece, será sempre casa. Uma casa bem edificada, uma casa de edificação que passa séculos. Por quê? Porque o amor, quando é um amor autêntico, ele não passa. Mas também ele não fica o mesmo. Com uma casa construída sobre uma rocha, ela não será sempre a mesma casa. Ela vai passando por mudanças que o tempo próprio vai proporcionar. A família, quando é edificada sobre a rocha do amor, ela não tem o mesmo amor do começo ao fim. É um amor que vai se aperfeiçoando, é um amor que vai se cristalizando, é um amor que vai tomando conceitos, fisionomia sempre mais nítida. Sede todos
para chegarmos a um consenso. Não é ficar um parado e o outro ir sempre ao encontro da tua forma de pensar, mas os dois cederem para chegar à harmonia do consenso. São Pedro continua dizendo: sede compassivos, fraternos, mas, olha, vai criando relações de amor que ele passa pela dimensão marido e mulher, mas também chega a uma compreensão de fraternidade universal. E aí, quando fala de fraternidade universal, o matrimônio, ele tem a exclusividade entre um e outro. Não comporta uma terceira pessoa. O amor verdadeiro não é traído. O amor verdadeiro entre um homem e uma mulher, eles não podem se permitir, quando o amor é verdadeiro, a traição. Por quê? Porque a fidelidade, ela é exclusiva. Portanto, nós dizemos dentro da moral, existe uma exclusividade na universalidade. O que é que quer dizer isso? Um é do outro, enquanto não propriedade, não como coisa, mas enquanto forma de viver. Eu vivo, e aqui vou pegar o exemplo do casal que faz hoje seus 25 anos, Adaíto deve dizer: eu vivo autenticamente na Denilce. E Denilce diz para Adaíto: eu vivo intensamente no Adaíto. Porque os dois se completam, os dois se plenificam, mas se plenifica no outro, não em mim mesmo. É eu indo me desinstalando ao outro. Portanto, aí há exclusividade nesta relação. Mas é uma exclusividade que leva à universalidade. Ou seja, eu amplio os meus horizontes de amizade, meu horizonte de viver a harmonia daquele amor experienciado no ambiente familiar. E aqui cai por terra, quando se fala em amor verdadeiro, a palavra ciúme e o gesto do ciúme. Quem ama verdadeiramente não é ciumento, não é ciumenta. O ciúme tende a fazer de nós coisa do outro, ou o ciumento torna-se propriedade, quer tratar o outro como sua propriedade. Aí, quando se faz do outro propriedade, eu sou capaz de não confiar. Eu tenho medo do outro, eu tenho medo da traição, eu fico, não sou capaz de viver a espontaneidade de uma relação de amor, mas vou ficar sempre farejando o que o outro pode fazer para se distanciar de mim, o que está fazendo. Portanto, é uma forma de insegurança de viver essa relação conjugal. Quem ama de verdade, cuida, sela a pessoa amada e não se torna dono da pessoa amada. São Pedro continua dizendo: misericordiosos, ser misericordiosos. A misericórdia faz-se entender que o outro é outro, não é a minha imagem e semelhança, mas é a imagem e semelhança de Deus. E enquanto imagem e semelhança de Deus, ele tem prerrogativas diferentes das minhas, porque Deus é infinitude, nós somos finitude. E a misericórdia faz com que eu entenda o outro com o olhar de Deus. Eu vejo o outro e compreenda, não a partir de um juízo ferrenho, de um olhar julgativo, mas de um acolhimento. Deus não nos julga, Deus nos acolhe. E a missão de Jesus Cristo foi nos salvar e não nos condenar. Tanto é que Jesus Cristo recebe o subtítulo Salvador e não condenador. E aí, na relação conjugal, aqui, a misericórdia vai comportar a palavra perdão. Perdoar. Perdoar
verdadeiro, é muito difícil de saber perdoar. Porque ele olha para o outro sempre para julgar. É uma coisa que eu estou olhando se ela está funcionando corretamente, mas não vejo o agir ético do outro. Eu não sou capaz de entender o outro, porque quem não ama verdadeiramente também não é capaz de entrar numa relação do altruísmo, de se colocar no lugar do outro, de fazer as vezes do outro quando eu há qualquer divergência. São Paulo continua: devemos também ser todos humildes. A humildade. E aqui entra de novo a dimensão do perdão. Perdoa quem, e aí são palavras até do nosso Papa Francisco, perdoa somente aquelas pessoas que são capazes de se sentirem filhos de Deus e que olham para Deus e vê misericórdia. Quando eu não me percebo filho de Deus, não faço a experiência da misericórdia divina no meu viver, as tantas vezes que Deus me proporcionou o perdão, muitas vezes sem eu merecer, mas que Ele me concede o perdão, seja através do sacramento da reconciliação, seja através da desse tempo de pandemia, onde nós nos dirigimos tantas vezes a Deus para dizer: meu Senhor e meu Deus, perdoe-me por isso, por aquilo outro. E que nós nos sentimos no nosso interior uma sensação de conforto e amparo. É ali que nós percebemos quão grande é a misericórdia de Deus para conosco. Então, quando eu faço essa experiência, essa experiência de me sentir acolhido, abraçado, sentado no colo do Deus de misericórdia, eu sou capaz de também herdar essa atitude misericordiosa de Deus e olhar para o meu irmão, olhar para o esposo, olhar para a esposa e ver sempre a possibilidade de perdão. Como é doloroso nós vermos, irmãos e irmãs queridos, pessoas que dizem que não é capaz de dar perdão para aquela pessoa. Eu não posso te perdoar, eu não sei te perdoar. O que tu fizeste não tem perdão. Essas palavras são muito duras, mas ao mesmo tempo elas se voltam contra a própria pessoa. Na verdade, essa pessoa está dizendo: eu nunca fiz uma experiência do perdão de Deus. Eu não sei o que é perdoar, porque Deus nunca me perdoou. Se Deus nunca te perdoou, é porque você nunca foi capaz de pedir perdão. Então veja a grandeza. Quando nós amamos, o amor, ele nos faz humildes, ele nos faz pequeno, ele tira de nós a prepotência, a arrogância, porque o amor, ele une, ele congrega e não divide. Quando falta amor, há divisão, há separação e há incapacidade de dizer: eu te perdoo. Passa 25 anos convivendo, construindo uma história, significa que, não obstante as dificuldades que nós enfrentamos nas nossas vidas, alguns momentos difíceis, que é natural em qualquer relacionamento, nós estamos dizendo também que entre vocês, e aí me dirijo de novo a Daíra e Denilce, existe um amor. Um amor que é a liga, a aliança que segura os dois. 25 anos, daqui a pouco, mais 25 anos, 50 anos, toda de prata e ouro. Mas este amor que faz com que, apesar de tu seres assim, eu te amo e contigo quero viver para sempre. E mais, este amor que eu sinto por ti, e aí volta ao início da nossa reflexão, não é o mesmo amor que eu sentia no início do nosso casamento. É um amor que progrediu, porque o amor é dinâmico. O nosso amor humano não é um amor estático. O amor divino, sim, ele é, vamos dizer, ele
mas a necessidade e a importância que o outro tem para eu ser mais amado. A beleza do amor é que ele dá em nós uma sensação de muita liberdade. Permite que nós sejamos sempre nós, mas ao mesmo tempo, um nós em progressão, em crescimento, em amadurecimento. Amar é dizer sempre para o outro: tu és importante para mim. Eu quero viver contigo para sempre. Conte comigo sempre. Isso são atitudes de quem ama. É a atitude de quem constrói a vida, a casa, o amor sobre a rocha. Constrói a sua família sobre a rocha. O amor tem outra dimensão. O amor verdadeiro, ele é fértil. A fertilidade do amor, que é a fertilidade da vida, gerar sempre novas perspectivas do viver, gera sempre esperança para construir a vida dois. E essa esperança de construir vida dois chega a tal ponto que os dois se unem de tal maneira que são capazes de perpetuar a criação originária de Deus, fazermos aqueles que são a nossa imagem, que são a imagem e semelhança do Criador. Somente na família, no casal, é que se pode fazer essa experiência maravilhosa. Gerar vidas que são a imagem e semelhança de Deus e não a imagem e semelhança do casal. O casal pode gerar algumas, são os filhos, gerar os filhos que têm a semelhança, a aparência física dos dois. Mas a imagem e semelhança de Deus é outra coisa, é carregar prerrogativas divinas e gerar vida nessa perspectiva é próprio do amor fertilizado. O amor, quando ele é fértil, ele é procriativo, e quando ele é procriativo, ele gera aquele que é a imagem e semelhança de Deus. E a gerar este se educa com o carinho e a ternura de Deus. Por isso os pais, as mães, são a manifestação, é o espaço teofânico, é o lugar onde há a manifestação de Deus dentro da família. A forma da mãe, a forma do pai educar seus filhos, eles remetem ao divino, que é um amor gratuito. Não existe mãe que pergunte ao filho: meu filho, você vai me amar bem muito para que eu possa lhe dar leite? Certamente, a Denise nunca fez essa pergunta para Zé Luiz e os outros filhos, para perguntar: quanto é que você vai me amar para que eu possa te dar isto aqui? Possa te dar o banho, possa te botar para dormir, possa ficar acordada do teu lado, ou acordado aí no caso do Brasil, acordado do teu lado para que tu possas passar por essa convalescência, essa enfermidade, nós vamos passar a noite acordada. Nós estamos dispostos a cuidar. Isso é do amor divino, não é do amor humano. Não é do amor interesseiro, não é do amor mudando. É próprio de quem tem um amor que tem rasgo do divino, tem a luz do divino focada sobre este ambiente. Daí a família se torna primeira igreja doméstica, primeiro espaço, sementeiro de vidas, mas não é só onde vai gerar vidas, mas educar vidas, gera crescer vidas. É a partir deste amor que tem fachos do divino sobre ela. Então, para todas as famílias, para o marido, como a Denise, nós suplicamos a Deus que derrame sempre mais a luz do amor divino. Como dizia, não existe família perfeita no sentido de não ter dificuldade de relacionamento, de ter momentos de crise, de convivência. Isso faz parte.
Porque quando se desce no nível do amor verdadeiro, se é verdadeiro em tudo, até na briga. A briga, a divergência, os atritos, as crises, não são camufladas, elas são reveladas, porque os sentimentos são manifestados no amor. Agora, não pode a gente guardar o rancor e o ódio e não se permitir, mais adiante, mais tarde, depois, dizer: me perdoe, eu errei. Me perdoe. Ou você não quer dizer com palavras, mas diz com atitudes. Se pede perdão, não só verbalizando, aliás, essa espécie de pedido pode ser até formado formal, mas não ser autêntico. Então, muitas vezes nós reconstruímos as nossas vidas, as nossas relações de amizades, e aí, com certeza, familiar, conjugal, quando nós somos capazes termos atitudes de quem ama. E a atitude de quem ama é antecipar o perdão sem esperar que o outro venha me pedir. É antecipar. Isso é nobre. Isso é grandeza. Peçamos, portanto, que Deus derrame sobre todos os familiares, sobre todos os casais, os pais, mães, avós dos nossos seminaristas, a grandeza da igreja doméstica, a todos os que celebram conosco esta Santa Eucaristia, que ali, em cada lar, o facho de Deus, a luz de Deus, seja preponderante dentro do lar, dentro da família, no quarto, na sala, na cozinha, no quintal, na rua, no clube, onde quer que esteja. Sempre a luz de Deus ali esteja para iluminar o casal, para iluminar a família, para clarear, evidenciar um amor que é distinto, um amor que é, pela sua própria natureza, diferente de qualquer forma de amar, porque é um amor que carrega sempre o lastro do divino. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e amado. No feliz 25º aniversário do matrimônio dos nossos amigos José Adailton dos Santos e Maria Denilce Silva, como de todos os outros casais que para conosco celebram esta Santa Eucaristia, peçamos para eles e para todos os esposos a graça de Deus santificar, de Deus que santifica, Senhor, a vossa igreja. Ai, respondamos: Senhor, santificai, Senhor, a vossa igreja. Para que os nossos irmãos José Adailton dos Santos e Maria Denilce Silva, unidos pelo vínculo santo do matrimônio, se alegrem pelo dom que Deus lhes deu, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Para que encontrem na celebração da Eucaristia a fonte inesgotável de água viva e de paz, que mata a sede a todo aquele que a ela vem beber, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Para que Deus dê a todos os esposos que celebram 25 anos de casados a graça de um amor sempre maior, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Para que nossa pátria e em todas as nações se respeite a liberdade religiosa e os direitos de todos os familiares, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Para que a Santa Igreja, nossa mãe, possa anunciar livremente o Evangelho e educar os seus filhos para a vida eterna, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Por todas as famílias de nossos seminaristas, para que sejam amparadas pela intercessão de São José e brilhem no caminho da santidade, oremos. Santificai, Senhor, a vossa igreja. Faça a sua prece a Deus.
Senhor, que um dia unistes estes esposos pelo vínculo indissolúvel do matrimônio, e lhes destes, ao longo destes anos, a graça de crescerem no amor, fazei que chegue um dia a contemplar o vosso rosto. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Recebei, ó Pai, estas oferendas de ação de graças pelas bodas de outro vosso filho, José Adailton dos Santos e Maria Denilce Silva, e fazei que sejam para ambos uma fonte de paz e de alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, seu nosso. Vós fizestes uma nova aliança com vosso povo e tendo-nos redimido pela morte e ressurreição de Cristo, nos tornamos participantes da vida divina e herdeiros da glória eterna. Para a imagem dessa aliança, escolhestes a união do homem e da mulher, de modo que assim o sacramento do matrimônio nos recorde o vosso plano de amor. Por essa razão, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo.
verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. O mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna. Com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Gilberto, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Conservai na graça do matrimônio esses vossos filhos, José Adailto dos Santos e Maria Denilce Silva, que fizeste chegar à alegria do casamento, para que, firmes no vosso amor, conservem toda a vida tão santa aliança. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas
ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos dos vossos filhos, Raimunda Lopes Pereira dos Santos, Francisco dos Santos, Plínio Pereira da Silva, Francisca Moreira da Silva, Francisco dos Santos. Que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição, no dia em que ele ressuscitar os mortos, tornando o nosso pobre corpo semelhante ao vosso corpo glorioso. Concedei-lhes contemplar a vossa face. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciarmos eternamente da vossa glória. Quando enxugardes todas as lágrimas dos nossos olhos, então contemplar-vos como sois, seremos para sempre semelhante a vós e cantaremos sem cessar vossos louvores. Por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com muito amor e confiança, pedindo a Deus que adorne cada família com o amor que possa reluzir dentro do ambiente familiar, fazendo deste amor um lugar de luz, um lugar de claridade, um lugar onde brilhe a esperança que une o casal. Rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Aqui já está Jesus, aquele que doou sua vida por nós. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Querido irmão, querida irmã, agora faça a sua comunhão espiritual na certeza de que, comungando meu irmão, a minha irmã na minha vida, comungando meu esposo, a minha esposa na minha vida, comungo também Jesus Cristo. Receba Jesus Cristo, aquele que alastra o nosso coração para aprendermos a amar
sempre mais e perdoar sempre mais. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso.
Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus, que acolhestes à mesa de vossa família o casal José Adailto dos Santos, Maria Denilce Silva, com seus filhos e amigos, concedei-lhes progredir com firmeza e alegria na mútua comunhão, para se encontrarem um dia unidos no convívio do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Colocando nas mãos do Senhor o nosso casal aí, Adailton e Denils, também coloquemos nas mãos do Senhor a vida de Dom André Vital, a saúde de irmã Cecília, que está muito grave no hospital, pela saúde de Orlando Pinheiro, também está hospitalizado, ambos com Covid, pelos irmãos que fizeram sua Páscoa, Francisco dos Santos, Raimunda Lopes Pereira dos Santos, Plínio Pereira da Silva, Francisca Moreira da Silva, Miguel Bernardo Vieira, Solina Maria Alves, Carlos Eduardo Alves, Maria do Socorro Alencar e Antônio Marcos de Oliveira Souza, como também a vida de cada um de vocês que aí está participando conosco, rezando conosco essa Santa Eucaristia. Coloquemos nas mãos da Virgem Maria. Se você tem uma imagem de Nossa Senhora aí perto de sua sala, onde você está participando dessa Santa Missa, coloque a sua mão direita para essa imagem mariana, essa imagem de Nossa Senhora, e juntos façamos a nossa consagração a ela, dizendo juntos: ó Senhora minha, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, meu coração, inteiramente todo meu ser, e porque assim sou vosso incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. São José, rogai por nós. Queremos parabenizar a José Adailto dos Santos, Maria Denilce Silva, pelos 25 anos de matrimônio. Que Deus possa dar a vocês mais 25 anos e mais 25 anos. Quem sabe se possa celebrar os 70 anos de casamento de vocês. Agora é um casamento bem vivido, um casamento onde o lastro do amor cada vez mais vai adornando e belezando o lar de vocês. Que Maria e São José, os patriarcas da família de Nazaré, ensinem a vocês a viverem sempre a beleza do amor. Aliás, os dois carregam este nome, um é José e a outra é Maria. Então, já tem bom endereço de como ser e viver. E aos outros casais, aos nossos familiares, aqueles que conosco celebram essa Santa Missa, familiares dos nossos seminaristas, que Deus cada vez mais abençoe e consagre cada um de vocês. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus Pai Todo-Poderoso vos conceda a sua alegria. Amém. O Filho Unigênito, com sua misericórdia, esteja ao vosso lado na alegria e na tristeza. Amém. O Espírito Santo, derrame sem cessar a caridade em vossos corações. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Quando vocês se casaram, certamente o padre disse: agora se cumprimente como marido e mulher, não foi? Certamente fizeram isso. O
padre fez isso. Agora, Adailton e Denilce, deem um abraço na condição de marido e mulher. A paz fique no lar de vocês e no lar de todos aqueles que conosco celebraram essa santa missa. Boa noite e até amanhã, se Deus quiser.